Na liturgia deste domingo, Jesus chama a nossa atenção para uma virtude fundamental na vida do cristão: reconhecer o dom de Deus com amor e gratidão. Dos 10 leprosos, apenas um voltou para agradecer a cura recebida. Por este motivo, devemos sempre responder de imediato aos dons que Deus nos concede. A Igreja no Brasil viveu algo muito bonito e que faz parte da sua religiosidade popular. No dia 12 de outubro, foi comemorado o dia de Nossa Senhora Aparecida. Maria, a exemplo do samaritano, foi a primeira cristã que soube responder com total gratidão ao chamado de Deus para ser a mãe do Salvador. Em 1717, uma pequena imagem quebrada foi encontrada por humildes pescadores no rio Paraíba do Sul. Desde então, as pessoas que buscam a intercessão da Virgem Maria passaram a receber inúmeras bênçãos e milagres de Deus, que se multiplicaram por todo o país. Our Lady Aparecida, pray for us.